¿Quién es ese esterco de caballo? ¿Por qué los estudios enviaron a ese payaso? ¿Acaso Charlie Chaplin estaba demasiado ocupado para venir a ver a Pancho Villa? Ele quer saber por que os estudos mandaram este palhaço. Ele quer saber se o Charlie Chaplin estava ocupado demais para aparecer aqui. Onde está o Sr. Griffith? Ele quer saber... O Griffith, ele queria vir. Ele queria mesmo, só que ele está ocupado no momento. E esse sujeito só está fuçando aqui, não é? Pancho Villa não confia em quem não lhe mira direito nos olhos. Ele disse que não confia em ninguém que não olhe nos olhos. Me disseram que ele mataria o homem que fizesse isso. Isso é uma bobagem. Não param de contar histórias sobre esse sujeito. Que é isso que ia fazer na gravata? O que é isso na sua gravata? O emblema da minha escola. Este de sua escola? Da minha faculdade. Faculdade. Que faculdade você fez? Eu fiz, senhor, Harvard. Harvard, em Boston. Sim, escola onde vocês fazem presidente, sim? Alguns foram de lá, sim, senhor. Um dia, Pancho Villa vai mandar o filho para Boston, Harvard. Pancho Villa tem os filhos suficientes para llenar todas as universidades dos Estados Unidos. Ele disse que tem filhos para encher as universidades americanas. Ándale. Isso é ouro? Em dinheiro, seria bem mais leve, com certeza. O último que tentou dar em dinheiro, Pancho limpou seus óculos com uma bala. E o contrato? Aqui, senhor. Está aqui.